Anda gol. Eu vi porque ela tem uma olha que louco. O Zé gasta a filmar para os peixes. Paga o tio. Não vá. Já está. Está mais lá dentro. Depois, ela está.
Esse gajo que chama o coisa, o Estrela, sai o Estrela? Não. Não. Anda. Mais um Porto. Vai lá comprar uma caixa de porto, de garrafas, daquelas promoções que lá no é que eu não vi, porque ainda está no bar. Mas está ali, mas eu estava nunca tinha visto uma coisa assim. Os gajos vinham a ficar aqui a trocar a bola os dois, a brincar em casa. Não, não. Nestes jogos, entre dois meses, já. Já foram os jogadores da bola, os gajos vinham, sabe? Não esteja-me com a mão. Olha. Eu estava na parte cá, cara, do lado das bancadas. É. Ronaldo, né? É pá, deixa marcar o João Melo, Ronaldo. Não, deixa, não, o coiso, como é que se chama? É, o João Melo. O 8. Opa, é mais um, olha. Ai, o Melo, né? O João Melo. É o João Melo. O João Melo completamente alucinado para marcar. Eu já não vejo os livros que ele bate tudo, quer marcar. Nem senta, nem remata, é uma confusão. Ó Zé Castro, marcar depois vais ter com o pai para pegar uma rodada. Quem é o pai? Está ali, aqueles óculos. Está ali o pé do pai do Luís. É aquele? É. É que enfim o gajo marca, não é? Naquele jogo quando foi o Benfica, para a taça, pus o Nolito que tinha o lá, uma copa nova, os dois lá, os dois. Eu pus a que era o Chocolino, mas eu ainda tinha a penalti, mas eu tenho que fazer uma procura do jogo. E Jorge Luiz. Ah, este aqui? Ah, não, vou-te poupar este aqui. 5, não é? Boa noite, boa noite. Deixa passar. Mais fácil. Isto já tem um posto, tem um posto forte. Olá! Agora não devia fazer mais vezes. Era. Posso ser que... A linha tem que meter para lá. Pode ser aquela conversa. Já estão também os dois condenados, opá. Vai ser bater ao mesmo. Vai ver, Carlos. Vou-te ver os dois. Estava no vício e no stand. Era certinho. O Nelson e o. O gajo tem que olhar para o mundo. Este tem que saber aproveitar as características que eles têm, não é? Tem que ser. Pode ser. Ele quando arranca, os gajos nunca mais os apanham. O gajo quando arranca, terá que tirar partido disso. Ou vai jogar mais um pouco. Só tem uma banda, agora o lado aqui está avançado mais. 7. Ai, ai. Ai, não, nini. É o Roca. É o Roca, não é aquele? Rafa, aí também é Rafa. Rafa Costa. Não. Era mais um problema aqui para a bancada, estava a lembrar. É melhor, é mesmo genuíno. Anda. Ai, que maior. Oito. Obrigado.
Eu de Diogo sai, Ruben. Eu Ruben. Aí sai. Já eu saio. Tu caralho, arra fora. O ego. Ai. Por amor de Deus, é bastante. Está mais fresco. Duarte! Não, deixa-me lá ir buscar os DVDs. Thank you.